Lembra que ontem nós conversamos sobre festa junina? Eu mostrei as bandeirinhas para vocês. Vocês viram a festa na nossa escola. Viram até uma foto que vocês estavam dançando. Viram o professor Beto tocando com a banda. Pois é. E eu também ensinei para vocês uma música chamada Pula Fogueira. Hoje, aqui na minha casa, olha só, eu fiz uma fogueira de brincadeira pra gente poder brincar cantando essa música. Eu usei bambu que eu tinha aqui na minha casa e também usei papel celofane amarelo. Mas dá pra fazer de outros jeitos. Dá pra fazer usando rolo de papel toalha ou de papel higiênico. Dá pra, em vez de colocar papel celofane aqui, colocar algum tecido. Ou dá pra usar também só a almofada pra fazer. Dá pra usar o que tiver em casa. Eu vou mostrar como eu fiz aqui a minha. Agora que a minha fogueira já está pronta, nós vamos começar a nossa brincadeira. Para fazer a brincadeira, é assim, eu vou colocar daqui a pouco a minha fogueira no chão, e aí, aqui em casa, eu que vou pular a fogueira. Mas na casa de vocês, vocês podem chamar o papai, a mamãe, quem tiver irmão ou irmã, chama para brincar também. Não pode pisar dentro do fogo, porque senão vai se queimar. O meu fogo aqui vai ser o papel celofane, então eu vou ter que pular sem encostar o meu pé nele. E aí, enquanto vocês brincam, vocês podem cantar também a música da Pula Fogueira. Quem lembra a música? Vamos cantar juntos? Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Bom, vocês podem convidar todo mundo da casa de vocês pra pular fogueira e também dá pra brincar de outras coisas com a fogueira. Eu fiz aqui na minha casa um peixinho que eu vou assar na minha fogueira pra depois comer de brincadeira. Um beijo, G1!